Salve, tribo! Passando para pedir para você se inscrever no canal, porque ajuda bastante a gente. E não esqueça de deixar o like, um bom vídeo para nós. Ué, qual a boa? Qual é a boa aqui? Quer pegar da pra ir vazar. Kit, kit, kit! Olha o kit! Olha o kit do pobre, porra! É nosso! É nosso! Que coisa linda! Que coisa linda, porra! Vamos! Vamos! Que loucura! Que loucura isso aqui! Que chupa! Kit, ai, que beleza! Você chamou, Tigrão! Que beleza! Bela pedida! Aprende aí, chat! Olha como pede aí, porra! Lindo round! Lindo round, pô! Mano, perfeito, perfeito! Caramba. Porra, isso é um round de Counter-Strike. Que coisa bonita, velho. Que beleza. Véio. Que foi isso?